Força Extrema. Vamos lá! Vamos aplaudir, galera! Olha aí o Selinho em 3 rodas. Equilíbrio total da equipe Força Extrema. Genuinamente Gravataense. O Selinho em 3 rodas. Essa é a equipe Força Extrema. Emoção em 2 rodas, o Zelinho em triplo. 3 motos, coisas que você nunca viu. A equipe Força Extrema para dar um show em 2 rodas para você. Vamos aplaudir, galera. Aí está o trio da equipe Força Extrema, dando o Zelinho em nossa quadra do povo. Um show em 2 rodas.